No mês de junho, a festa é animada. São João chega trazendo a alegria desejada. Nas cidades do Nordeste, a tradição se faz, com fogueira, pipoca e quentão em cartaz. As ruas se enfeitam de bandeirolas coloridas. A quadrilha se forma com danças divertidas. No arrasta-pé, os pares se entrelaçam. São João é festa, alegria que não se apaga. A fogueira crepita iluminando a noite. As chamas dançam em cores tão afoite. As crianças saltam em torno do calor. São João é festejo, é festa de amor. A pipoca estoura, o aroma se espalha. Na boca, a alegria em cada mordida que estala. O quentão aquece o corpo e o coração. São João é festança, é pura animação. Que o São João seja sempre lembrado e vivido. Com fogueira acesa, a alegria em cada sentido. Que a pipoca e o quentão tragam sabores infindos. São João é festa, momento de sorrisos bem-vindos. Assim o São João segue seu compasso. Com fogueira e arrasta-pé no seu abraço. Que a tradição se mantenha viva e pulsante. São João é celebração, é festa constante.